fogo vai pegar. Cai por terra, apostasia. Pega, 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 pega. Olha lá, olha, pega. Sai da geladeira, sai, sai, sai. Sai da geladeira. Abraça teu irmão, abraça. Abraça ele, abraça. Abraça ele aí, que o fogo vai pegar. Sai da geladeira pra não ficar congelado. Sai da geladeira pra você não morrer não. Sai da geladeira que pode glorificar. Sai da geladeira e vem pro culto de poder. Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Toca na mão de quem tá do lado. Toca, toca aí, ó, toca. Alabacaia, olha aqui, ó. Alaba. Jesus, isso aqui é bom, Samaritano. Uma tal de Jezabel queria matar os profetas. Então Elias sempre um monte se encontrar. Os profetas de Baal é desafio do Carmelo. O Deus que responder com fogo é verdadeiro. Os profetas de Baal, camaram e o fogo não desceu. Então